Fala família, Luiz Ucro na área. E chega pra cá pra começar mais um episódio aqui do canal de uma coisa muito bacana que vocês sempre querem saber, né? Como que funciona a rotina alimentar dos meus animais? Que horas que eles comem, como que é a forma que eu forneço os alimentos e todos os segredos por trás de uma boa rotina alimentar. Vem pra cá. Vamos começar rápido aqui, já para mostrar para vocês um pouco dessa fera aqui de trás, né, que vocês adoram. O grande aquário. E dentro desse aquário tem vários peixinhos, certo? E aí, pessoal, para vocês terem uma noção, cada um deles tem uma demanda diferente uma da outra. Óbvio. Pode chegar mais perto aqui. Filma um pouquinho do aquário. Então a gente vê aí que a gente tem peixes, a gente tem corais, a gente tem invertebrados, que são as anêmonas. Essas duas de cima, essas outras três aqui também, e por aí vai. Tem nossa amiga Moreia também. E para que tudo isso aí se alimente muito bem, tem alguns detalhes muito importantes, né? Uma ração muito bem balanceada é o mais importante. Eu sempre gosto de dar essa aqui do potinho amarelo, que não tem nome, né? A gente não conhece o nome, mas que é muito boa. Porque dentro dela, vê se vocês conseguem ver bem aqui, ó. Tem um mix bem bacana de alimentos, tem um pouco de tudo que eles precisam mesmo, e além de tudo, tem essas coisinhas aqui, ó, uns crustáceozinhos, uns camarõezinhos, que também eles adoram comer, tá? Então, quando chega a hora da alimentação, e que eu faço uma vez a cada 2 dias, eles já ficam todos ligadinhos aqui na borda do aquário, e é só chegar aí, ó. Ó a festa, filma lá pertinho. Ó como eles gostam. Belezinha, né? Então, depois dessa primeira parte dada, tem um outro alimentozinho aqui, que é o do potinho preto, que também a gente não sabe o nome, que é um outro tipo de alimento, olha lá, ó. Dá pra ver? Difícil. Faz mais assim, ó. Olha lá, umas bolinhas de carne, né? Que também eles piram nisso aqui. E aí outros peixes, que também se alimentam do primeiro tipo, mas que também às vezes preferem mais esse outro aqui, vem e se alimentam. E que é uma belezinha. E claro, a gente não pode se esquecer. Olha o barulhinho do aquário funcionando, repondo um pouco de água. A gente não pode se esquecer também de que alguns deles gostam de comer camarão mesmo. O próprio camarão, que eu tenho congeladinho aqui, forneço também uma vez a cada 4 dias, depende um pouco do tamanho do camarão, e que os corais, grande parte deles se alimentam também desses camarões. Então você vê assim, os maiores, por exemplo, as anêmonas, né? Os hammers, até mesmo o elegance, gosta de um pedacinho de camarão um pouquinho maior, tá? Então é bem bacana você poder dar ali e tal. Como eles já se alimentaram faz pouco tempo, não vale a pena dar de novo, mas eles realmente gostam muito. E para os corais, a gente tem tudo isso aqui, ó. Todos esses produtinhos aqui de baixo, né? Aí tem fitoplâncton, zooplâncton, tem cálcio, tem fósforo, tem um pouco de tudo, né? Que é muito importante para o crescimento deles. Beleza, falamos um pouquinho do nosso aquário. Vamos logo ali para dar comida para os outros bichos. Pode chegar para cá. Vamos dar um pouquinho de comida para a dona Yuta? Já tá ali esperando. Olha a fera ali, ela tá louca pra voar aqui. A gente começou, pra quem me acompanha pelas redes sociais, viu que a gente começou a treinar cada vez mais voo livre aqui fora. Toda vez que ela me vê por aqui, ela já quer voar. Então, ó, chega pra cá. Olha lá, dona Yuta. Dona Yuta também, que eu encho o potinho de alimentação dela uma vez por dia, com a raçãozinha que ela adora, né? Que também a gente não sabe o nome, né? Incrível. Daqui a pouco ela já desce aqui, né, filha? Come tudo. Vem.
Vem comer, vem. Olha o jeitão que vale. Pronto. E aí ela fica o dia inteiro. Pode filmar lá. Vou dar outro na boquinha dela. E outro. Ó, ela guardando tudo. Mais outro. Ah, não cabe tudo, né? Boneca. Como muitos de vocês sabem também, eu sou tipo um cara que gosto de, a cada 3 meses, 2 meses, depende bastante, de trocar a fonte de alimentação delas, né? Vou para alimentação natural, vou para ração, e elas adoram essa mudança, é muito importante também. Só que o mais legal aqui, pessoal, é o quê? É a hora da educação junto com a alimentação. Então fica as duas. Ó lá, hein? Ficou. Você vem pra cá que você vai comer daqui a pouco. Pra trás. Senta. Fica. Eu vou fazer uma mágica. Elas só vão poder comer quando eu contar até 3, hein? Então vamos lá. 1, 2, 33. 333. 3. Ah, essas meninas são muito educadas, né? Muito inteligentes. Ó, quem se interessa muito pela comidinha dos cachorros, né, dona Verona? Que agora chegou a sua vez. Vem aqui. Eu vou colocar ela aqui em cima já. Que é o cantinho dela. Vai. Filma todo esse aparato aí, Adriano. Tudo isso aqui, pessoal, vocês encontram aonde? Na loja Luiz Uco. Isso aqui são as Smart Box dos gatos, que eles adoram e que são muito legais, são muito interativas. Vamos para mais um filho? Agora chegou a hora do Taim, ou da Taim, que ainda não sabemos o sexo, né? Vai demorar um pouquinho, pessoal, mas não fiquem tristes nem ansiosos por causa disso, mas é a nossa tartaruguinha tigre d'água. Já tá ali me olhando, mas tá com um pouco de vergonha de vir pegar a comidinha. Vem, filho. Pronto. Aqui, negão. Filma aqui um pouquinho por cima. Vou abrir tudo aqui. Pronto, veio. Tá lá o nosso boneco. Pronto. Olha como ele vem, ó. Olha como ele vem na vontade de comer. Pronto. A gente dá alguns pelletzinhos pra ele, né? Uma questão de 2 pelletzinhos por dia já tá ótimo, por enquanto, que ele é um bebezão, né? Não completou 6 meses ainda. Então, não dá pra dar muita comida, até porque senão suja muito o terrário dele também. Então, a gente reduz um pouquinho. Nosso grande amigo Oregon, nossa jibóia da Amazônia arco-íris, que não pode comer todos os dias, que se alimenta a cada 10, 15 dias, depende do tamanho do rato. E sim, rato é a alimentação base dele. E que dependendo do tamanho do rato, a gente dá mais ou menos, né? Dá em mais dias ou menos dias. Deixa eu abrir aqui pra vocês. Vamos ver onde ele está. Meu filhão, meu único filho homem até o momento, né? Olha lá, ó. Olha que bonitão. Que filhão bonitão, show. Olha as cores dele, coisa linda. E se vocês perceberem aí, ó, de casa, conforme a luz bate na pele dele, ele floresce, né, de uma determinada cor, diferentes cores. E é por isso que ele tem esse nome de arco-íris, né? Jibóia da Amazônia arco-íris. E sabe uma coisa legal também de falar? Que ele não é uma jibóia, ele é uma salamandra. Mas por ser muito parecido, né, por ter esse aspecto de uma serpente,
de ser muito parecida aos hábitos até com as jiboias, acabou recebendo esse nome aí de jiboia também. Né? Engraçado esse mundo animal, né? Boa! Deixa eu contabilizar aqui. Bom, já foi Aquário, já foi Texas Nevada, Verona, Utah, Oregon, Taim. Falta as abelhas. Vamos chegar nas abelhas ali também. Que querendo ou não, pessoal, vem pra cá. Elas não se alimentam de algo que eu propriamente dou. Elas saem voando por aí em busca de pólen para fortalecer a própria colmeia. Mas não sou eu que chego e dou a comidinha para elas, né? Então, olha elas trabalhando aí. Essa é uma das caixinhas que eu tenho em casa. Tem uma outra aqui que está desativada. Viu só que bacana? Chega pra cá. Pessoal, esse é um pouquinho dos detalhes do meu dia a dia, né? A alimentação dos meus pets. Pode chegar, Adriano, não precisa ter vergonha não. E que é muito importante, a alimentação para você ter animais na sua casa, para você ter saúde, bem-estar, alimentação é um dos pontos mais importantes de todos. E se a alimentação não está fluindo legal, algo está errado. Tem muita dica sobre alimentação, limites, bem-estar aqui no canal, vocês podem acompanhar outros vídeos também. E esse aqui foi exclusivo de todos os meus animais simultaneamente aqui em casa, comendo, se alimentando, todos muito bem, como vocês puderam ver. E eu vejo vocês nos próximos vídeos aqui do canal. Até gaguejei. Vejo vocês nos próximos vídeos aqui do canal. Não deixe de se inscrever aqui e também acionar o sininho de notificações, deixar o seu like, me acompanhar por todas as redes sociais. E é isso. Tchau, tchau.